Bom dia. Aqui quem fala é a Carmen, responsável pelo canal Carmen Artesã e Vlog. Quem não é inscrito, começando logo aqui, né, na pidelança. Quem não foi inscrito no canal, se inscreva, deixe seu comentário, o que você achou deste vídeo e dos demais que você ainda for assistir. Clique no sininho no modo todo para chegar a notificação para vocês de cada vídeo que cai aí no canal, viu, gente? Deixe seu comentário, compartilhe, deixe seu joinha e vamos que vamos. Diga o que você está achando do trabalho da Carmen Artesã e Vlog e vamos ver o que bagaceira é essa Carmen em cima dessa mesa. Gente, há tempos que eu disse para vocês que eu estava atrás das minhas relíquias para me mostrar para vocês. Só ainda falta mexer em algumas caixas lá na despensa e eu ainda não encontrei o meu primeiro crochê. Primeiro crochê que eu fiz, que eu aprendi. A primeira agulha eu mostrei para vocês, né? Ela é bem identificada. Essa só sai da minha vida quando eu sair da vida dela. Então vamos lá. Gente, quero mostrar para vocês primeiro esse aqui. Olha, o Carmen, mas tá tão feio. Olha, gente, isso aqui foi baratas, traças. Como aqui em casa entrou água, eu sempre digo para vocês, na minha casa foi invadida pela água por 3 vezes, né? Não foi só 3 vezes, assim, foi por 3 anos em seguida, né? Porque a gente suspendia a calçada e tornava a entrar, tornava a suspender, achava que estava na altura boa. E o povo construindo em cima das grotas, dos córregos, e começou a entrar novamente. Então, o que que eu fiz? Tive que suspender e jogando minhas coisas tudo para um quarto, que é um quarto de visita, né? E colocando em caixas, caixas, mas com uma friagem muito grande, começou a infiltrar de baixo para cima e estragou muitas coisas minhas também. E eu cheguei a ficar, já vivi em depressão há um bom tempo, né? Então, devido a ver minhas coisas naquela situação, que eu sou muito apegada a cada detalhezinho, a cada coisinha dessa daqui. Então, o que que aconteceu? Quando eu fui olhar, eu pude reparar, não lavei, deixei assim para vocês verem, alguns estão manchados. E ainda tem muita coisa para mim tá organizando. E graças a Deus eu criei aqui meu ateliê. Tô criando ainda, né? Não inaugurei. Então, tô colocando pra cá, devagarinhos, em gavetas, em coisas recicláveis. Essa mesa, né? Eu falei pra vocês, foi doada. Então, vamos aqui. Olha, gente, isso aqui eu tava em Belém. Meu marido, meu ex-marido, pai de meus filhos, desempregado. Aí ele foi pra lá, começou a vender crediário, mais um cunhado dele. Irmão do esposo da irmã dele, da segunda da mais velha. Então eu fazia muito, né? Muito esse tipo de guardanapo. Já falei para vocês que aqui no Maranhão nós chamamos guardanapo. Agora é toalhinha de mesa, de centro, é paninho, é centrinho de mesa, assim que chama. Mas olha só, né? Vendia muito, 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 muito mesmo, gente. E esse aqui também, ele é um modelo de um tapete de sala. Como, Carmen? Um paninho desse tamanho, que médio 30, 30 e pouco centímetros, é que nem fosse um suplá. E tu tá falando que é um tapete de sala. É porque, gente, o meu foco, o meu carro-chefe é a linha Clea. Se a Circo quiser me patrocinar, como eu sempre falo, eu aceito. Porque o meu carro-chefe, tô mexendo com barbante, mas meu carro-chefe é a linha Clea. Aí eu tirei esse modelo, né? Com a linha Clea, mas ele é no barbante. Gente, isso fica, isso toma a sala toda. É muito lindo esse modelo, cada detalhe. Ó, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 carreirinhas sem o acabamento. Depois você escolhe um bico maravilhoso para colocar. Mas isso aqui me trouxe bastante sobrevivência, né?
E quero mostrar para vocês também. Não sei se vai dar para mostrar tudo isso nesse vídeo, né? Para não ficar muito grande, muito cansativo. Vou mostrar para vocês. Olha, eu tive na minha casa, vendi bastante, bastante mesmo. E quando eu morava lá em Belém, de uma senhora que ela encomendou tudo, tudo, tudo da casa dela era de andar, né? Um sobradozinho. Então, embaixo era sala de visita, sala de jantar, cozinha. A garagem, uma área muito linda, cheia de plantas, tudo ela, cada lugarzinho ela colocava um paninho. E eu já sabia fazer de cor e salteado, né, isso aqui. Então, eu quero mostrar para vocês como eu faço isso aqui, né? Fazer isso aqui. E vou estar gravando. Quem gostar dele, me fale, né, nos comentários, deixem nos comentários que eu vou estar gravando passo a passo para vocês, ok? Olha, gente, na época ninguém falava, era 1988, né? Em 87, eu comecei a fazer esse paninho. Ninguém se falava em square, square, falam de vários modos, né? Mas eu chamava casquinho de tartaruga, ó, porque ele é idêntico a uma tartaruga. Deixa eu ver se tá dando pra focar aqui pra vocês. Olha, ele é 7 square pra fazer ele, ó. Tem o do centro, que a traça fez o favor, ou foi Catita, que é aquela rato pequenininho que rói as coisas, né? Eu falo assim, gente, Cleia é uma coisa maravilhosa. É uma linha que é um trabalho para sempre, né? Se você tiver cuidado, só estraga se uma barata vier, se cair algum comidinho, uma barata vier comer aqui na parte do meio, mas ainda vou tentar restaurar ele aqui e mostrar para vocês ele restaurado. E mas serve de modelos, né? De modelo para aí também vocês estão vendo aí. Então eu fazer isso. Aí aqui foi uma catita que comeu, mas a não ser, olha, de 1988. Eu guardei esse daqui, eu dei os outros, eu doei, né? Eu tinha muito de cima do som, das caixas de som, que antigamente existia isso, né? Som, a caixa de som, a televisão, aquela de tubo, de imagem, eu fazia o maior. Desse tamanho aqui era pra estante, não tinha rack, era estante de ferro na época, né? Então, é feito esse aqui, ó. Ele é um square com quase igual aquele que eu fiz pra terminar aquela peça, né? Ainda vou terminar de gravar aquela peça. Então, a gente faz os sete square, né? Que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Depois vai emendando. Eu sempre emendava na própria agulha de crochê. Eu sempre trabalhei com a 1 e 25, 1 e alguma coisa mais fininha possível. Eu sempre trabalhei com a linha Cleia, tá? Então é feito esse square aí só com ponto pipoca, faz um ponto pipoca, dois pontos pipocas, aí faz os sete. Eu botava um montinho por montinho para mim ficar sabendo qual era. Depois eu emendava. Quando a gente emendava, e formava esse losango aqui, ó, de losango de ponta pipoca. Meu ponto pipoca antigamente era esse. A gente chamava mesmo ponto pipoca, né? Hoje em dia já botaram outro nome, alguém chama ponto pipoca. Então ele é bem simples, lindo. Quando faz o bico, que a gente chamava zigue-zague, depois passou a chamar cianinha. Hoje em dia chamam o ponto tombadinho, né? Mas a gente também pode estar fazendo com outro. Então vou estar trazendo para vocês. Ele feito uma outra cor, quem sabe uma cor mais bonita. Se bem que branco é essencial, né? Porque você pode pôr na Kiboa, ou Cândida, ou cloro, ou água sanitária, conforme chama na cidade que vocês moram. Então, esse paninho foi um dos carros-chefes da sustentação da minha casa. Depois eu vou trazer a outra sustentação que foi da minha casa, que eu sustentei por 3 anos, o pai dos meus filhos, que é meu ex-marido, e é marido até que a morte separe, né? Marido e mulher até que a morte separe. Porque a gente é casado no religioso, né? Então, até que a morte separe, somos marido e mulher. Então, tá aqui o meu carro-chefe. Vou estar trazendo para vocês em outra cor. E se vocês gostaram do vídeo,
Comentem aí, deixem nos comentários se vocês querem, né? Se foi fácil, vocês façam. Se não foi, se vocês precisam do passo a passo, me digam, viu? Está aqui, ó. São 7 square, forma um centrinho de mesa. Um centrão vai depender do tanto que você vai aumentando aqui, ó. De pipoquinha. Começa com uma, duas, aí vai para três, quatro. Aí você vai formar o losango, viu? Vai ficar aquele losango bem maior aqui, ó. Esse desenho aqui, ok? Então, se gostaram, deixa o comentário. Deixa o joinha, clique aí no sininho, no modo todo, se inscreva, compartilhe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, Deus quer e Deus pode, porque Ele é o nosso Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Amém.